São duas indicações, todas duas direcionadas para a secretária de Educação, nosso gestor, voltadas para a nossa preocupação com a Escola Municipal José David Dias Campos, que é a nossa escola da Vila Morena. Venho pedir encarecidamente para que nós tenhamos mais conforto para os alunos, para os próprios funcionários, a manutenção dos ar-condicionados que tem na nossa escola. E hoje se encontra dois em pleno funcionamento e quatro ainda com problemas. Mas que creio que com a nossa indicação, a nossa cobrança, venha a ter resultados em breve. E a outra indicação, também voltada para a nossa escola José David, é em relação à nossa segurança. Eu acredito que se a gente tiver aí o portão eletrônico, ele é mais fácil para estar manuseando a entrada e saída das pessoas, porque nem sempre o zelador está ali na porta para cuidar das crianças, né? Então, assim, o momento de saída e de entrada é mais fácil, mas ao decorrer do prazo do horário da escola, eu acredito que se a gente tivesse com o portão eletrônico seria melhor, uma segurança maior. E também, ao mesmo tempo, trazer aí o pedido de uma sirene eletrônica, porque estaríamos colocando a atenção dos alunos para o retorno da aula ou até para a entrada da aula com mais facilidade. Então é isso, Luiz. Uma preocupação para as nossas escolas. Creio que não é só essa escola que precisa de atenção, mas como a gente tem assim um limite no momento de fazer as indicações por cada sessão, venho trazendo hoje a prioridade com a nossa escola José David Dias Campos.